Olá, amigos do canal, sejam bem-vindos. Se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, deixe aquele like, compartilhe aí com os amigos e amigas que gostam de couve, gosta de horta como eu. Olha aí para vocês verem a minha couve manteiga, né? Essa noite choveu aqui, o tempo tá nublado, vai chover de novo, aí para vocês verem como é que o tempo tão lindo. Eu tava olhando aqui, que lindo que ficou, ó, as folhas, as gotinhas de água, né, na folha da couve. Olha que linda. O interessante, né, quando você molha, não fica água nas folhas, né? E quando chove, ó, que bonito que tá. Esses são meus pés de couve manteiga. Tá bem bonito. Linda que tá. Olha as folhas, que top que tá, ó. As gotinhas d'água, muito bonito. E olha o tamanho que tá essas couves, para quem não viu aí, ó. Já tá quase 2 metros de altura, porque ela tombou para cá, né? E tá amarrada ali embaixo, ó. Aí no chão aí, na terra, né? Eu fiz uma adubação aí com 4-14-8. Como ela tá em relação ao pé grande, né? Já pode colocar mais adubos. Olha que lindo. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Inscreva no nosso canal, compartilhe.